Salve meus amigos e minhas amigas, aqui é o DJ Aventureiro, Valdo, DJ Aventureiro. Pessoal, dia 12 de outubro agora, essa semana, estive em Barra Mansa. Gente, consegui lá fazer uns vídeos do trem, da estação, e bem na hora que eu tava filmando, o trem tava vindo, passou perto de mim, consegui fazer um vídeo legalzinho sobre o trem. Então assista esse vídeo aí, que é muito legal. Foi feito lá em Barra Mansa, na estação de trem. Olha que legal. Queria tanto fazer um vídeo assim, mais detalhado, consegui filmar o trem, a locomotiva, a roda, os detalhes, o motor, onde fica o diesel. O tanque é gigante, gente. Nossa Senhora. Então, assista o vídeo então, vocês vão gostar muito, tá? Mas antes, você já sabe, tem que se inscrever no canal, clique no sininho, no joinha, deixe seu comentário, tá? Que não é inscrito ainda. Dá essa força pra nós aí. Vamos assistir então, pessoal, a história do trem que eu consegui fazer lá em Barra Mansa, beleza? Espero que vocês gostem. Falou, pessoal. Tchus! Bom, pessoal, agora nós estamos aqui na estação de trem, ó, em Barra Mansa, e as linhas que tá ativa ainda, né? Não é isso, Dilé? Sim. Ó, um para trem. Carga. É, ela, trem parado ali. A estação. Nós já viemos de trem aqui já, hein? Vamos para Minas de trem. Para Minas de trem. Deixa eu só filmar aqui bondinho pertinho ali, só para ver o negócio. Rapidinho, Dilé. Pessoal, filmar aqui um bondinho aqui pra vocês verem aqui, rapidinho. E aqui, pessoal, aquela linha lá é a principal, aquela linha tá ativa ainda. Agora aqui, ó, que legal. Ó o trem. Eita. Ainda tem os vagões ali ainda. Olha que legal. Olha uma locomotiva ali parada. Olha que legal, gente. Se pudesse filmar algum trem andando aqui, seria muito legal, mas... Olha. Seja bem-vindo à história de Barra Mansa. Meus amigos e minhas amigas, olha aqui, é uma locomotiva, primeira vez que consigo filmar ela de perto. Olha só que legal. Vamos ver os detalhes dela aqui. Olha aqui, gente, olha só como que é a roda do trem, bem de pertinho para vocês verem o detalhe. Olha. Olha o tamanho do tanque de combustível, cara. Cara do céu, quantos litros não vai aqui? Nossa, meu. Olha que legal. Gente, aqui o motor da máquina. Nossa, dois motor, três motor, sei lá quanto tem. Duas locomotivas aqui, gigante, hein? Olha aqui. Olha o barulho do ar que sai. Opa. A outra aqui, ó, que linda. Olha aqui, gente. Isso que é legal. Não tem mais que de pertinho, que é raro essas coisas, hein? Olha o tamanho do tanque, cara. Olha como que é dentro do locomotiva, gente. Olha lá, cara, cheio de diesel. A linha é estreita e o trem é largo, ó. Olha o tanque. Cabe muito diesel aqui, hein. Olha a roda. Eita, nós, isso que é história.
tamanho da máquina. O do lado tá com minério, ó. Tá parado lá na estação, com certeza vai continuar a viagem. Eu acho que é sentido São Paulo ou Rio de Janeiro. Beleza. Olha o tamanho da roda. Olha aqui. Olha o cheiro de diesel. Olha a linha. Olha o freio. Cara do céu, é muito peso, cara. Olha o tamanho do tanque. Essa tá em ativa ainda, porque olha, olha como é que é a linha de trem aqui. Maravilha, viva nosso trem. Legal, né? Olha. Vamos olhar aqui a largura do trem. A linha tem o que? Um metro de largura mais ou menos. É isso aí, vamos continuar com o vídeo aqui em Barra Mansa, né, pessoal? Ah, é. Aqui é a estação, eita! Pegava trem, hein, Dilé? Trem aqui pra Minas. É, ia pra Minas. Foi. Ah, aqui, ó. Da estação reformada em 18/12/2000, espaço tem exposição do trabalho da escola. Aí sim, olha a estação, pessoal. Olha a estação, olha que legal. Pessoal, o trem vindo aí, ó. Olha o trem, olha o trem. Olha, agora sim. Fechar com chave de ouro, hein, Dilé? Olha aí, moçada. Eita. Mansa essas coisas, hein? É, nenhum lugar do mundo. É, ó, minério de ferro. Legal. Conseguiu filmar o trem. Aí é pra nós, hein, Valdo? É. Nossa. Vamos filmar mais até pertinho ali, pessoal.
60 por hora mais ou menos. Coisa linda, ei, até arrepio. Até arrepio ver um negócio desse. É imenso, hein? Passando no centro de Barra Mansa, ó. Não acaba nunca. Eita, mundão, hein? Coisa linda. Vou acompanhar o vagão, ó. Coisa linda. Olha que legal. Olha um detalhe roxo aqui, ó. Acabou, olha, ó. Olha. Que coisa linda, pessoal. Foi o melhor vídeo que eu fiz, hein? Ver um trem assim ao vivo, passando no centro de Barra Mansa. Olha lá, tá indo embora. Essa é interessante. Progresso do Brasil é isso aí, Dileia. Trem. É. O moço ali tava me dando informação como que funciona esse negócio aí. Ah, é? Ele disse que às vezes passa 100. O que o rapaz falou pra você, Dileia? Aquele senhor lá, ele é um instrutor. Acho que você deveria filmar ele e mandar lá pro seu YouTube. Ele falou que passa às vezes 100 vagão? 100. E aí, vai pra Volta Redonda, que lá tem a fábrica, e cada vagão ele é virado pra descarregar. Os minérios de ferro, né? É. E aí, é muito interessante. Ah, mas show de bola. História, né? Então vai pra Volta Redonda esse trem, então? Sim. Olha aí, ó. Como é que é a linha? Mais um trem atrás do outro, hein, Dileia? Aqui, hein? Mais uma história aqui de Barra Mansa, hein, pessoal? Eita, nós! Bom demais! Saô! E aí, pessoal, o que vocês acharam do trem lá em Barra Mansa, né? Passando dentro da cidade, até hoje é assim, há mais de, desde 2080. Olha que eu já fui de Barra Mansa de trem, de Barra Mansa já fui para Minas de trem, isso aí foi em 80, mais ou menos 80, 79, 80. Gente, como passa o filme na cabeça da gente, beleza? Abraço, então, até o próximo vídeo do canal DJ Aventureiro. Beijo, pessoal! Tchus! Inscreva no canal do DJ Aventureiro, na moral, vê os vídeos de legal, deixe seu like, na moral,